aí pessoal, tudo bem com vocês? Começando esse vídeo aqui, pessoal, tava ali fazendo a limpeza do jardim, né? Como vocês acompanharam aí no outro vídeo, eu fiz a primeira parte da limpeza e hoje eu vim para terminar, pessoal. E quase que eu não aguentava, o sol muito quente, quente demais. Ontem eu comecei à tarde podando ali as plantas, vou mostrar a vocês já como é que tá. Comecei podando e hoje, agora é meio dia, né? Hoje de manhã a gente vai fazer uma colheita e eu vim terminar o restante do serviço. Mas já é mais meio dia, a gente já almoçou, aí eu fui terminar ali de varrer, porque tá vindo uma preparação de chuva, pessoal, daquelas. É tão tal que esse calor aqui é porque quando tá se preparando para chover, aí fica esse mormaço. Mas eu já vou correr já, mas agora eu já parei, né? Minha blusa tá ensopada. Mãe tá ali terminando de varrer. E eu vou mostrar a vocês como é que tá aqui, a coisa linda agora. Olha, pessoal. Ontem foi o dia todo nublado e não choveu ontem. Hoje amanheceu do mesmo jeito, começou a chover de manhã. Uma chuva bem fininha e passou. A gente fez uma colheita aqui na horta hoje. Aí agora, pessoal, dentro de 11 horas começou, né? A se formar, o sol esquentar. Eu só terminei a limpeza lá porque eu queria terminar, para não chover e ficar aquela lamaçal no terreiro, né? Aí, pessoal, já tá trovejando, tá chovendo ali, ó. E tudo indica que vem para cá agora, viu? E esse ano a chuva tá tão violenta, pessoal, tá com vento, uma chuva forte. Esse ano tem tudo para ser um ano daqueles que vem com bastante trovoada, com estrago. Tá bonito demais, ó, para aí. Tá com cara de tempestade mesmo. Aí, pessoal, vamos esperar aqui agora a chuva para depois a gente terminar lá a limpeza. Falta organizar lá umas plantas lá, né, mãe? Isso aí é boa coisa, depois eu vou roçar esses matos. E aqui, pessoal, quando fiz a cerca, eu plantei. Plantei não, já tinha, né, esses pés de planta. Estão crescendo agora, estão ficando bem bonito aqui na chegada da casa. Bem bonito mesmo. Tava a nuvem azul e ela agora tá se formando, ficando branco, é. Olha lá. Ah, já vai chovendo ali também, ó. Do jardim, do jardim, né? Pegando do lado, sabe onde? João Alfredo. Será que não vem com vento, mãe, que naquele dia? Não sei. João Alfredo, ó. Que naquele dia foi um vento, viu? Aquele mundo de Sirigi, ó. Ali, né? Ali tá chovendo muito ali, ó. Sirigi vem pra aquele lado, onde tem aquele caculo ali, brincando. Né? Pra aquele lado ali, ó. Olha a nuvem como tá subindo rápido. Já deu dois trovão, pessoal, pro lado dali onde tá chovendo. Pro lado dali. Tá vindo assim, viu? Essa chuva daí ela vem pra cá. Ó. E ela tá já chegando, que a nuvem tá ligeira, tá vendo? Não é aquela nuvem parada. Tem ano que chove com a nuvem parada, né? Olha ali, aquele cheio de bojadão. Ali também já tá chovendo. Soltando água, olha, ó. O trovão ele espalha a chuva, né? Essa chuva vai vir com vento. Olha, vi se não agora o claridão. Vinhão. Oxe, eu vi o claro. Repara, viu? E foi? Foi. Não faz medo não, porque não tá chovendo aqui. Quando começar a chover aí eu paro de gravar. O trovão não é grande demais não, porque quando o trovão é grande, ele dá o relâmpago e o trovão vem logo junto. É porque é longe. É porque é longe. Quando o trovão é, por exemplo, aqui pertinho, o raio... Ele aí... gira aqui assim, ó. Pegando o giro assim, rodando, e com dobrinha. Pensa que deu, né? Mas é bonito esse tempo, essa preparação, né? Ele tá começando o inverno. É a parte mais bonita do inverno, eu acho, esse começo. Olha, o vento... Tá chuviscando já. Olha, o vento tá girando de lá pra cá, viu? Essa chuva vem com vento, mãe. A fava tá pelo chão, né? É, a rua tá. Olha, já tá caindo os pingos, ó. Agora que não vai molhar, gente. Vamos pra ali. Um instante subiu a nuvem. Pode ser que ela seja passageira, né? Mas ela vai vir com vento. Aí quando já vem. Já começou, viu? Dá uma chuvada grossa, sai tendo na jura, saiu? Sai.
Quem sabe estão na Jura ainda esse ano. Pessoal, a chuva chegou. Não é aquela chuva forte, mas é bastante vento, como eu disse. Como eu estava prevendo, né? Esse ano a chuva tá assim, pessoal. Bem agressiva mesmo. Com vento. Já deu bastante trovão por ali. Mas a nublação que fez, eu pensei que ia vir um pé d'água, viu? Aí agora de tarde, pessoal, vou lá terminar o restante da limpeza do jardim. Pra ficar bem bonitinho aqui na frente de casa, né? E ali tem um caju maduro, pessoal. Olha ele balançando lá. Atrás de pé de laranja. Já já vou buscar ele lá. Pra gente fazer um suco, né? Olha o trovão. Vou parar um pouquinho porque tá trovejando bastante. Depois eu volto quando a chuva passar. Olha aí, pessoal. E hoje amanheceu desse jeito, pessoal. Terminei lá a limpeza do jardim, né? E foi só uma poda que eu fiz lá do outro lado. Quando eu chegar em casa mais tarde, eu vou mostrar lá detalhado a vocês como é que tá ficando lá. E agora, pessoal, agora cedinho, a gente já tá em outro trabalho, né? Vamos mostrar a vocês hoje um novo plantio que vamos fazer. Dessa vez não vai ser nenhuma fruta, nem hortaliça. Dessa vez, pessoal, a gente vai plantar isso aqui, ó. Estaca, tá vendo? Isso aqui é madeira de sabiá. São as estacas bem resistentes. Essa aqui a gente comprou para fazer uma cerca ali embaixo. Aí eu vou descer por aqui. Vou mostrar lá vocês uma parte do nosso terreno aqui que a gente não usa para plantar nada, que lá é uma terra bem assim fraca, não é tão produtiva. E a gente vai plantar mudas dessa madeira aí. A gente vai plantar porque futuramente, daqui a uns 5, 6 anos, que aqui parece ser muito tempo, mas passa muito rápido, pessoal, a gente vai ter madeira pra gente estar plantando maracujá, pra gente fazer uma cerca, pra tudo, né? A madeira serve pra tudo. E o nosso terreno, ele não tem muita parte de mata, é mais fruta, tá vendo? E aí o que acontece? Quando a gente precisa de uma madeira para fazer um serviço, a gente tem que comprar. E como a gente tem uma parte do terreno ali que tá desocupada, sem produzir nada, a gente vai plantar de sabiá, né? Que muita gente chama também de Sansão do Campo. Aqui é onde eu planto as laranjeiras. E é desse lado aqui, pessoal. Aqui é onde a gente vai estar fazendo esse plantio. Choveu ontem e à noite choveu mais, né? Aí esses dias a gente já chamou um rapaz aqui para ele limpar isso aqui. Aí ele limpou. Primeiro ele botou fogo, roçou o mato. Aí botou fogo porque não tinha como limpar o mato sem botar fogo, que era aquela garrancheira. Aí, pessoal, tem alguns pezinhos de caju aqui, mas caju aqui a gente já abriu mão, sabe? Quem não produz, principalmente esses pés aqui, é raridade achar uma castanha, né? O caju é a castanha apenas que produz, né? E aqui tem esses pezão de manga gigante, ó. Olha, tem a manga madura ali que eu tô vendo. Depois a gente dá uma paradinha, já dá um lanche aí. No chão também deve ter bastante manga. E esse terreno aqui, pessoal, quando a gente morava aqui, a gente não morava naquela casa que a gente mora hoje, né? Não era nosso aquele terreno. Aquele terreno que... aquela estrada que passa em frente à nossa casa, dali pra cá, onde tem a casa velha, era da gente. E o terreno era essa, a casa velha, com essa partezinha aqui, ó. Somente. Aí a gente, pai mesmo plantou muito aqui nesse terreno. Só que foi aparecendo terreno melhor lá do outro lado, né? A gente foi conquistando lá outros terrenos. E esse daqui foi ficando meio desprezado, né? Aqui, pessoal, é um pé de
azeitona já tá produzindo. Agora tem umas grandonas, tá vendo? Só que tá dando muito nas pontas, pessoal. As azeitonas bem na ponta da galha. Aí a gente vai fazer o que com ele? Ele também tá afetado aqui por essa planta. A gente chama aqui de esterco de passarinho. É uma planta parasita que ela nasce grudada na planta e ela vai crescendo. Depois a gente vai vir fazer também uma poda nele. Que esse pé de azeitona aqui tem muita lembrança boa da gente, viu? A gente quando era pequeno. Vamos pro pé de azeitona, a gente descia aqui e passava uma tarde inteira aqui chupando azeitona em cima do pé. Quando a gente era criança, né? Muita lembrança boa a gente tem aqui. A gente vai fazer uma poda nele, tirar tudo isso aqui, ó. Que também tá atrapalhando a produção dele. Vamos cortar também em cima, que aí ele cresce mais baixinho e fica melhor pra gente tá colhendo os frutos, né? E ali tem duas torceiras de jabuticaba, uma aqui e outra aqui, ó. Eu já fiz vídeo aqui colhendo jabuticaba aqui. Olha, e a gente mandou limpar esse terreno esses dias, pessoal. Faz muito tempo não. E já tá nascendo muito mato aqui, ó. Aí a gente tem que correr contra o tempo. Por isso que a gente veio plantar hoje, né? Eu disse, eu vou juntar com o vídeo do jardim. Porque já é plantação e eu aproveitei e mostrei lá a chuva pra vocês, né? Ontem, no dia da nublação, a chuva não foi muito não, foi pouca. Só que a noite choveu bastante, pessoal. E, ó, a terra tá bem molhada. Olha o tanto de mato que já vem nascendo. E o tanto de manga que tem por aqui, ó. Que aqui é um terreno bem ladeirado. Aí, cai muita manga. Aqui, pessoal, dá cerca de meio hectare de terra que a gente vai plantar dessa sabiá. Na verdade, a gente ia plantar as sementes, só que a gente resolveu plantar as mudas. Por aqui o pessoal tem muito plantado e nasce muito a semente dele no chão. A gente vai plantar a muda, que ela já cresce mais rápido. Agora é torcer para que esses dias continuem chovendo, né? Que é para ela pegar bem. Nós já tá por ali também plantando com a gente. Só é meio difícil de trabalhar aqui, que é uma ladeirinha daquela, viu? Calor aqui. É porque aqui não bate vento não. E dá um bocado de volta subindo e descendo. Tem que queimar aquelas varas, né? Dá pra plantar até lá, ali um pouquinho, agora já tem muita aquelas varinhas ali. Dá pra plantar aquela parte da rua, só lá embaixo que era, a mata era muito grande, tem que botar fogo. Aí aqui é as mudas que a gente vai plantar, ó. A gente arrancou ontem à tarde. Tudo com bastante raiz. Aí aqui a gente planta as mudas de sabiá. Ó. Tem uma madeira que tem muito espinho, pessoal, mas é a melhor madeira que tem aqui na região pra gente tá fazendo estaca e usando, né? Como apoio de plantação de maracujá, essas coisas. É a melhor madeira que se encontra aqui na região. Sai desse ribiquinho. Oi? Cigarro? Sai desse. A cigarra nasce da terra. Né? Da terra não, nasce de outro cigarro dentro da terra. Olha ela aí saindo. Ela sai da terra. E essa já tá esperta, hein? Interessante, né? Porque tem umas dessas que ela tá bem novinha. Rapaz, tu podendo saber aqui ele pegando. Daqui umas 3 semanas a gente dá uma chachada nessa terra, é bom, viu? Terra boa de trabalho da puta, limpada. Deixa ela aí em terra. Terra ela de novo. Eu quero ver de lá pra fazer essa terra ali. Oh. Aí. Ligeiro, gente. Quando ele já tá todo pegado. Ligeiro. Tem que dar uma limpinha nela, hein? Tem muita?
Aqui, pessoal, a gente veio buscar mais umas mudas aqui, que a quinha lá era pouca. Olha como tá o pé da azeitona aqui, ó. Aqui é bem pertinho de casa. Olha, é tudo alto, né? É. Olha lá em cima como tá. Tem muita lá em cima. E as maiores tá tudo em cima. Olha ali. Como é que tá aquele galho ali? Olha o chão. Já tem um monte de pé aqui, ó. Tamarina, né? Uhum. Aí, pessoal, isso aqui que é o sabiá. Só que esse é daquele bem miudinho, né? Mas tem até grãozinho ali. Parece que não tem maior, acho. Eita, Tamarina pegou na minha mão, é. Eu mostrei a Tamarina aqui, manda aí. Não, essa daqui, ó. Tem outra aí? Passou em tu também, ó. Já tá coçando. Tá deleirada. E esse tá no tamanho bom? E a terra tá bem molhadinha. Cadê? Ah, esse tá no tamanho bom, viu? Já, tá saindo a carragem todinha. Quer ir lá pra cima, ver se tem mais lá em cima? Vamos subir antes de descendo. É. Outra aí, essa parte que é muito ali. Esse macho tem mais, hein? Também acho. Aqui era o caminho que a gente ia pra escola. Olha, ah, o tamanho bom é esse de plantar, hein? E tem muito assim, viu? Aqui, pessoal, era o caminho que a gente ia pra escola. A pé. Lembra não? Sempre que a gente ia pra escola? Oxi, nada, nadinha. A gente, ia pra escola a pé, pessoal. Vinha por aqui, por dentro dessa mata. Subir por aqui, aí sair lá na barragem onde a gente bota água. Rapaz. Esse pé de coisa é velho. A gostura dele dá. Esse é grande, hein? Olha o tronco dele. Dá 3 de mim a gostura dele. Eita. Por aí, de moto antigamente. A gente leva logo um bocado, né, Xuxa? Leva bastante, pra plantar logo tudo lá. O caminho era por aqui, ó. A gente vinha da escola, passava por aqui, ó. Subi isso aqui tudo, pessoal, todo dia no sol quente. Ia de manhã e vinha de meio dia. A pé. Eita, tá no ponto, ó. E elas estão bem grandes e bem... Opa, aqui, olha aqui na frente. E acho que assim tem aqui. Chega a estar que nem um tapete. Mas sabe por quê? É aqui. Vamos ali. É, tá bichinho do mato. Mas sabe por que tá assim? Porque limpou, bateu o sol e cresceu mais. Limpou, ela tá crescendo. Pipa ali pra dentro, Xuxa. Dá pra plantar 100 hectares de pezinho novo que tem aqui. Bem, eu fui pra aí. Vou arrancar uma aqui pra ver se tá grande. Oxi. Bem grandão aqui. Isso arranca de 8, xoxo. De muito. Facinho, fecho. É. Aí. E ele vem até com mais raiz. Puxa um bocado aí pra ver se não vem mais raiz junto. Cheio de goma aqui. A mesa tá amarela, tem aqui no meu braço. Hein? Tem nada? Tem nada, né? Ele vem com mais raiz, eu acho. Olha aí. Só tem muito. Tira logo essas ramas, é melhor. Olha o tanto de raiz que vem. Espera aqui, vem com a raiz todinho, olha. Porque quando puxa só um, ele vem só o... Ah, aqui. Esse aqui vai dar uma... Vamos começar a tirar? Vamos começar a tirar. Bora, vem lá em cima. Bora, subir mais? Bota em cima do pé. É só olhar aqui. Poxa, tá aqui, tá tirado. Tem que subir. Não sabia, cara. É muito amigo. É muito bom de brincar, tá? Tirar aqui, mas tem pouca lá. Mas, Maria, não é só saber lugar disso. Aqui, pessoal, tem um rapaz tirando aqui estaca pra vender. Tirou, tinha dois morão aqui, que se tu visse a gostura dele. Ele tá aí hoje, não, né? Aqui não chegou ainda, não. Isso aqui é lenha que ele faz pra vender também. Lá embaixo tem mais, vem? Pezinho novo. Que ele roçou primeiro, aí. As de lá estão maior. E é assim, pessoal, quando tira a estaca. Aí ele já vem de novo. Só cada um broto desse é uma estaca que vai saindo. Ela sai assim, é bom. É. Fazer uma poda, porque senão ela fica toda tratar toda, ela. Toda torta. Agora não tem muita estaca lá pra cima ainda. Agora aqui tem uma parte de mata no meio. Aqui, onde? Não, aqui tem uma mata. Aqui não tem estaca não. Outra, aí pra cima tem outra bola de sabiá, depois de novo.
E pra cá também tem. Rapaz, faz tempo que eu ando por aqui, vi? Tem umas 5 pilas por ali. Ali é o caminho que a gente passava. Por ali adentro. Será que tá fechado esse caminho? Em cima? Não, tá aberto. Tá? Tá aberto. É a barragem, né, ali? É. Mas o foco da sabiá era aqui, não, né? Mas tem uma bola bem grande lá, de perto do desse pé de manga aí. Ah, é, lá no pé de manga tem. Tem, não tem um salveiro, tem um bem grandão lá. Bora adiantar. Aqui tem muita muda, mas tá nova. A de lá tá melhor. Tá bem maior. Poxa, lá a gente leva logo muita, viu? Tá bem plantado lá. Mesmo que não chova hoje, a gente deixa enterradinho no canto. Na fita ali tem uma parte que tem muita. Mas de lá, mas tem muita aqui também, quer levar? Isso aqui é a chuva que tá assim, tudo pro rego. Olha como é que tá. Olha que tem muito. E tá bom de arrancar nessa parte. Não tem a mão mesmo no espinho. Tá bom a luvinha, né? É. É porque ela grande assim, tem muito espinho, viu? Ela grande já cria uns espinhozinhos já. Acho que isso aqui tá bom, né? Esse tamanho. Bem grande. Vamos embaixo, tá melhor de arrancar. Se esse bora lá. Se for pouco, não tem que buscar mais aqui. Leva logo uns peixes. Agora não trouxe nada pra amarrar. Né? Olha, aqui tá grande pra arrancar. Pura a mão todinha. Tá muito duro. E tem muito que é nascida, não. É fiado. É fiado. O nascido é melhor. Fiado não vai puxar, não, porque ele é muito duro. Esse daqui tá bom. Na beiradinha aqui. Vamos pegar daqui da cima pra tirar um monte aqui. Olha, até uns. É? 2 anos atrás minha mãe ainda descia por aqui, viu? Tia Maria, né? Eu lembro que ela vinha de pé, né? Ela pra casa. Caminha bem melhor, a gente bem devagarzinho mesmo. Depois ficou com as pernas ruins, dá pra. Poxa, rapidinho a gente arranca um bocado. É melhor do que ter ido pra lá mesmo, viu? Se tem mais, ele tá maior. E mais fácil de arrancar, né? Olha pra aqui. O tanto, viu aí? Já acho que ele tem mais, hein? Ali. Vou parar um pouquinho, que agora a gente vai tirar as mudas. Já já a gente volta lá em casa plantando de novo. Olha aí, pessoal. Rapidinho o tanto de muda que a gente tirou. E a raiz, como é que tá? Toda brotando. Isso aqui, quando bater na terra, vai ser bem facinho de pegar. E hoje tá com cara que vem mais chuva hoje. Aí vai ficar melhor ainda pra gente plantar. Ó, é as coisas da natureza, né, bicho? É tudo. Tirou só aqui, ó. Não é? Nasce tudo de graça pra gente, né? Depois não é? Vai lá, tira e vende. Tira e vende. Tem mais um em cima. Tem mais lá? Olha, pode ver. Mas já tem outro fecho aqui, tem uma tuinha aqui também, ó. E tem mais duas tuias aqui, ó. Tem que tirar mais o tanto desse, né? É. Agora chega que a gente bota logo na água. Tá na água. Se não for plantar agora, a gente bota deixa na água pra ela não murchar muito. Que ela já tá querendo murchar aqui, ó. É porque tá muito abafado, né? Mas quando chegar em casa, aí a gente bota na água, ela se anima. Olha aí, pessoal, rapidinho o tanto de muda que a gente tirou. E a raiz, como é que tá? Toda brotando. Isso aqui, quando bater na terra, vai ser bem facinho de pegar. E hoje tá com cara que vem mais chuva hoje. Aí vai ficar melhor ainda pra gente plantar. Ó, é as coisas da natureza, né, bicho? É tudo. Tirou só aqui, ó. Não é? Nasce tudo de graça pra gente, né? Depois não é? Vai lá, tira e vende. Tira e vende. Tem mais lá em cima. Tem mais lá? Olha, pode ver pra cima. Mas já tem outro fecho aqui, tem uma tuinha aqui também. Ó. E tem mais duas tuias aqui, ó. Tem que tirar mais o tanto desse, né? É. Agora chega que a gente bota logo na água. Se não for plantar agora, a gente bota deixa na água pra ela não murchar muito. Que ela já tá querendo murchar aqui, ó. É porque tá muito abafado, né? Mas quando chegar em casa, aí a gente bota na água, ela se anima. Pronto, pessoal, já tiramos as mudas. E agora a gente tá indo pra casa. Pois é, pessoal, esse percurso aqui a gente fazia 2 vezes no dia, pra ir pra escola e pra vir. Descia aqui pela. A gente vinha lá pela barragem onde a gente puxa água. Descia e chega aqui.
Aí daqui pega a pista ali na frente da estrada. Da estrada é que é longe, viu? É cerca de uns 3 quilômetros ou mais. A gente ia de manhã cedinho, 6 horas. E no tempo era de 6 horas que começava. 6 não, 7. E voltava de meio dia, pessoal, no sol quente. A pé, viu? Quando pegava uma carona era difícil, mas naquele tempo não tinha nem carro direito. Aqui já é a estrada. Daqui a gente pegava indo lá para Bom Jardim. Cabe. Aí pessoal, o tanto de muda que a gente trouxe. Já grande. É, se tirar a camisa vai arriar, né? Deixa com a camisa mesmo. Pegou também. Botar água dentro. Pegar ali uma bacia. Pronto. Pronto, pessoal. E esse é o lugar. Já chegamos, agora vamos plantar. Já mostrei aqui logo cedo, né? Vocês não têm noção aqui não, mas é uma rampa tão grande, pessoal, aqui. Olha lá do outro lado. É uma... Lá embaixo é tipo um córrego. Essa parte aqui, por ser do lado também do sol, a gente não consegue plantar nada. Porque de tarde o sol é muito quente aqui. E nem os caju bota. Pai plantou aqui uma vez bananeira, não saiu. Não deu certo, porque é muito quente durante a tarde. E essa madeira, ela é bem resistente, né? É madeira nativa daqui mesmo. Ela aguenta bastante sol. E ali, pessoal, onde a minha avó morava. Eu não sei nem se eu já mostrei por aqui. A minha avó morava ali. A minha avó morava ali, pessoal. A mãe da minha mãe. Claro que não era aquela casa, né? Já faz cerca de 5 anos que ela faleceu. Aí depois foi vendido, né? O terreno lá. Aquele terreno ali todinho. Essa parte aqui todinha era do terreno da minha avó. Aí depois ela veio morar com a gente um tempo. E ela passou menos de um ano morando com a gente, depois ela faleceu. No tempo não tinha nem canal, né? Aí o dono comprou e construiu ali aquela casa. Bem bonita. Mas a gente tem muita lembrança daquele lugar ali que... Mas a gente tem muita lembrança de lá, né? Era uma casinha simples, mas a gente... Todo domingo ia pra lá, né? Pra visitar a nossa avó. Quando a gente vê assim, só tem lembrança de lá. Lembrança boa, né? Do passado. E o tempo, pessoal, pra cá não tá muito, não. Mas lá na frente... E o tempo, pessoal, por aqui não tá muito, não. Mas lá na frente já tá vindo chuva, viu? Porque aqui, no... esse lugar aqui não vê a visão de lá do nascer do sol. Só vê o pôr do sol, né? Na verdade, nem vê o pôr do sol, porque o sol se põe ali, assim. Ó. Aí... Já tá chovendo do lado de lá. Pensar que não chega chuva aqui. E a gente planta as mudas e já pega tudinho, né? Do lado de lá a gente plantou logo cedo um pouquinho, ó. Deixa eu dar o zoom pra vocês verem. E tá assim um pouco murchinha, né? Porque leva sol e ela foi arrancada também. Mas logo, logo pega tudo. Né? E aqui, ó. Essas mudas que a gente trouxe, tudo indica que vai dar pra plantar tudo aqui e ainda vai sobrar. Também se faltar, a gente pega lá, que é bem pertinho. Pronto, pessoal. Hoje a gente vai fazer uma colheita aqui de banana, né? A gente começou o vídeo aí plantando lá as mudas de sabiá. É, foi um dia desses aí que tava bem chuvoso, né? E a gente plantou tudinho já, pessoal. Já tá tudo plantado. É, plantamos embaixo da chuva, né? O resto do dia foi todo de chuva e não deu nem para gravar nada para vocês lá. Porque a gente trabalhou na chuva mesmo, plantando as mudas. E o terreno já tá todo plantado. Aí, hoje a gente vai tirar umas mudas... Umas mudas não. Tirar uns cachos de banana ali, que tá amarelando, né? E nos próximos vídeos aí eu mostro lá a vocês como é que vai estar o andamento dessas mudas, né? Logo, logo a gente vai ter bastante madeira aqui para fazer uma cerca, para fazer uma construção.
em torno de 4, 5 anos, pessoal, já deve ter estaca lá para a gente estar usando aqui no sítio, né? Plantando maracujá e tudo que quiser fazer. Olha o pé da cerola como tá. Eita, tem um bocado no chão, né? Vai fazer o suco, né? Se os meninos tivessem aqui, os meninos... Toninho e Ian estavam aqui, esse pé da cerola foi eles que trouxeram de lá, da cidade. Tu puxaste, não foi plantando? Fui. Foi até um vídeo que eu gravei com eles plantando essa muda de acerola. E tem, acho que não tem nem 2 anos esse pé da cerola, tem 1 ano e pouco. Aí, quando eu estava aqui de férias, aí botou um carrego desse. Aí todo dia o Toninho vinha com uma bacinha. Não deixava cair uma no chão. Mas agora aqui a gente, na correria, ontem eu tirei, não foi? Fiz o suco no meio-dia. Na correria, e às vezes a gente não tem nem tempo, mas de tarde eu vou tirar uma horinha pra... E tá bonita essa cerola grande, hein? Que a gente tira ela desse jeito aqui mesmo. Tira ela desse jeito, aí bota num saco, bota direto no congelador. Aí depois é só fazer o suco no liquidificador. Ela amadurece também com o tempo, hein? Aí esse ano também eu vou estar plantando mais umas mudas de acerola, que é muito bom o suco de acerola. Aqui já tem outro pezinho, ó. Esses dias tinha uma florzinha aqui nele. Eu não sei se acho que não. Nasceu, tu plantou isso daí? Eu plantei. Eu plantei um saco na bolsa. Na bolsa, né? Aí foi ficando aí a raiz furou o saco e tá desse tamanho. Ele vai ficar por aí mesmo. É aqui, pessoal. Vou colher um cacho de banana da terra e um cacho de banana anão. Vou tirar logo aqui umas folhas para botar aqui no carro. Ixi, Maria, a faca tá tão cega. Foi a casa da casa velha, foi? Ou não? Tinha uma na casa velha. Tô passando na mão e no corpo. Aqui para não arranhar aqui as bananas. Esse carro de mão tá meio sofrido, pessoal. A gente vai dar um jeito nele. Ó, é esse aqui, é o cacho de banana da terra. Eu vou até plantar mais umas mudas dela, pessoal, que tem bastante. Esse aqui já é outro cacho. Esse também logo logo acho que ele começa a amarelar. Agora, ele não deu umas bananas assim bem grossas, que essa banana da terra, ela é bem difícil de lucrar, pessoal. Ela vira, tem que escorar. Tem bastante segredo esse tipo de banana, tem que ter bastante água. Aí aqui eu planto, pessoal, somente para o consumo mesmo, só uns pezinhos. Aí esse ano, quando der mais uma chuvadinha, que agora a gente plantou as mudas de sabiá, mas agora deu uma estiada, né? Eu não sei nem se vai dar certo o plantio, mas vamos esperar para ver se vai pegar lá as mudas, né? Porque lá é um lugar bem quente. Aí quando der mais uma chuvadinha agora, eu vou estar tirando esses fios, ó. Olha como ela solta, bastante fio. Olha, tem um aqui atrás já grande, 2, 3, 4, 5. Eu só vou deixar só esse maior. Vou tirar essas 4 mudas e ali também tem mais muda. Naquele pé lá, que ele já tem um grandão. Aí ele se renova, né? Vamos colher logo esse anão. Olha, já tá rachando. Essa banana, pessoal, quando a gente deixa amadurecer muito no pé, ela racha todinha. Olha, já tá toda rachada. Se deixar, ela se racha. Agora essa aqui não engrossou, não. Ficou bem fininha e já tá amarelando. Eu vou tirar aqui, depois eu venho com o facão pra cortar esse pé. A outra estragou quase toda, não foi? Porque tava aberta. Foi, rachou tudinho, aí estraga. É o caso do facão. A faca... Já tem duas palmas amarelando. Tá cega, mas corta. Vamos pegar no dedo.
Eita, que leite. Tá nessa calça, que essa calça já é toda cheia de noda mesmo. É amanhã, pessoal, é dia de feira. Amanhã é sábado, hoje é sexta-feira. Vou mandar meu irmão levar umas duas ou três palmas dessa, porque aí não estraga, né? Também tem bastante banana em casa, né? Aí se deixar muito estraga. E vou tirar agora essa banana da terra. Tem que tirar as fora, não? Tá com as fora, viu? Pra cá, pro lado de cá. Porque daqui, ó, do lado de cá tá bem amarelo. Olha lá como já tá bem amarelo. Essa banana comprida? É. Vou tirar as fora pra ele não cair tá em cima do outro. Vai cair por cima do outro, né? Vai cair por cima do outro. Eu puxo ele pra aí. Deixa eu ver. Pra não amassar aquele pé ali. Quer que eu tente puxar? Não, eu puxo assim. Pode deixar. Quebrou o outro só. Mas depois ele se recupera. Vou cortar logo aqui essas folhas que arriou. Também fui plantar um pé de banana muito junto do outro. Deu nisso. Olha aí. Essa banana, ela tem um mistério para lucrar ela, tá vendo? Até que as primeiras palmas ainda deu até grossinha. Mas para dar que nem aquela que vende na feira, o pessoal planta, bota muita adubação, muito veneno, para ela não dar essas manchas. É bem complicado, mas para o consumo, essa daqui já é o suficiente, né? Embora esses pezinhos também sofreu muito no verão. E se não, vou plantar uns pés mais bem caprichados. Pra ver se dá uns cachos melhor. Tá ali no carro. Olha que nuvem bonita. Aqui essa é daqui, ó. Essa é aqui que tá passando aí. Querendo formar chuva de novo. Esse pacote vai pegar onde? Dali de baixo. Dali da outra de Viane? Uhum. Ela tava maduro, foi? Foi desde ontem que tava amarelo. Ai, que coisa linda. Primeiro cacho. Foi. Eita, que é banana. Não deu meia fininha, não deu muito. Mas bastante bem fininha. Mas ela com essa banana, ela não bota muito grossona não, viu? Ele foi o primeiro cacho, deu bom todo. Bom dia, pessoal. Um abraço para todos. Um dia abençoado por Deus. Tirei também esse cacho não. Papai, que riqueza, tá vendo? Olha a banana que já tá indo comer, que é bom. Pendurei ela ali, ó. Ele vai amadurecendo e vai meio cozinhada. E essa aqui não engrossou muito não. Ficou fininha. Mas tá bom, pediu todos ali, ó. Ficou uma beleza. Aí pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Mostrando aqui um pouco do nosso dia a dia. E finalizando aqui com essa colheita de banana, né? Banana da terra. Aqui é bem carinha já na feira. Essa daqui não, que essa aqui tá um pouco pequena, mas ela é maiorzinha do que essa. É R$2 uma banana só dessa. Aí por isso que ela é difícil de lucrar, aí o pessoal não planta, aí na feira ela é cara. Só uma riqueza, olha aí. Ele é madurinha do pé. Aí passa muito tempo, ele passa mais de 15 dias. É, demora. Ele passa mais de 15 dias esse cacho de banana. Espero que tenham gostado do vídeo, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.